界中の格闘家活動夢の祭典鉄拳タッグトーナメント1回戦も残すところあと4試合となりました。次のステージに駒を進めるのは果たしてどのタッグに。お客さん一体どちらまで。わからんか、このタニル投資の向かう方じゃ。Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí. Acho que o último Tekken para Xbox 360 é o Tekken Tag Tournament 2. O jogo tem online, offline, Fight Lab, Customize, Tekken Tunes, Gallery, Profile, Options e Xbox Live Marketplace, onde você pode adquirir um pouco mais de personagens pro game. No que interessa, offline: Arcade, Ghost Team, Time Attack, Survivor e Pratsy. No online, que funciona até hoje, a gente tem Ranked, Player Match, World Arena, Team, Tekken Channel e Leaderboards. O Fighting Lab é como se fosse um modo historinha lá, que você vai aprendendo os golpes do seu personagem e tudo mais. Porém, é um jogo sem história, né? É feito pra galera se divertir. O jogo foi lançado para arcades em 2011 e ganhou uma versão para consoles em 2012 e também para Wii U. Você pode jogar solo ou... Eu acho que a versão básica vem com esses personagens, porém você pode adquirir mais deles. Eu não sei se eu tenho adquirido mais, porém eu não consegui ver na Xbox Live, tá? Os personagens mantêm a mesma sincronia do Tekken Tag Tournament 1, só que porém com movimentos, golpes e uma dinâmica extra. Inclusive com a Lisa, né, que ela foi protagonista aí dos novos filmes de Tekken. Esse daqui é o 8º jogo da franquia Tekken, sequência do Tekken Tournament de 1999. Você vê que tem uma grande diferença de idade, né? Ele conta com um novo motor gráfico. É uma grande evolução do primeiro, né, cara? Opa, calma aí. Mas ele mantém o esquema de que derrotou o primeiro boneco, já era. Não é o Marvel's Capcom da vida. Ô, oh, calma aí, cara. Você vê que os personagens vão se sujando. O chão vai quebrando também. As arenas têm interatividade. Dá joinha nessa porra! Se inscreve no canal e favorita! Errou, hein? Toma. Fight!
Tem bastante customização esse jogo. Acho que foi o Tekken com mais opções aí de você fazer o seu personagem. Opa! Caraca! Opa, impediu! Ah, é verdade, tem esse... Você escapar dos agarrões tag. Antes que me corrijam aqui, falam, não, o Ed falou que o Tekken Tag não tem história. Tem uma historinha lá, ah, que o cara quer criar robôs humanoides em campo de batalha, né? E aí tem o Combat ali, que é o personagem que vai lutar os torneios no lugar dos humanos e tal. É uma história bem besta, cara. Mas no geral é um Dream Match. Vamos ser sinceros, nem precisa, né? Ah, esqueci de falar, ele tem todo o som do Devil Jin, né? Toma. A versão para console apresenta 59 personagens jogáveis, a versão de fliperama 49, né? É um dos Tekkens com o maior volume de bonecos para escolher. Ô, caraca! Calma aí! Eu tô confundindo com 8, cara. 8 é tão fácil levantar o boneco com combo. Os cenários são bastante animados, cara. E com conta dessa engine, e foi feito pra geração PlayStation 3 e Xbox 360, entrou muito bem, cara. Mais tarde, com o tempo, o lançamento do Wii U, que é um console que nem a Nintendo entendeu porque ela lançou, eles fizeram uma versão com conteúdos exclusivos, coisas de Mario, funções especiais pro controlador do Wii U, né? Aquele gamepad lá que eles aprimoraram pro Switch, né? Deram sentido pra ele. E o retorno do Tekken Ball nessa versão exclusiva. E depois lançaram mais DLCs, mais personagens que não existiam nessas essas versões de 360 e PlayStation 3. Tekken já teve versões para Game Boy Advance, já teve versões para portáteis, PSP. Ai, nossa, tomei. Inclusive, uma demo do Tekken 2, ela foi lançada numa coletânea chamada Hybrid, exclusiva do PlayStation 3, que foi a única demo que o jogo teve na época, pra galera poder experimentar o jogo. Nossa, calma aí, velho. Nossa, eu não tô conseguindo falando e jogando. Ai! Mas é apelão, já era. O jogo ele teve uma recepção bem positiva, tanto em questões de notas quanto em vendas, né? Ele teve mais ou menos aí 82, 83 de nota. Vendeu no primeiro mês de venda 840 mil cópias. E no primeiro ano 1,3 milhão. E 1 milhão e 300 mil cópias pelo mundo, né? É que jogos de luta realmente assim, cara. Como são jogos de nicho. Nossa, esse cenário tá uma música sensacional, cara.
É um remix de uma música do Tekken 5, cara, que é muito da hora. Round 2. Fight. O jogo marcou uma pontuação quase perfeita na Famitsu, acho que foi 39 de 40, se igualando a Dead or Alive 4 quando foi lançado em 2005. E na época falaram que a adição do sistema tag foi muito valioso para a franquia. Por que eu tô trazendo essa série de vídeos de Tekken? É mais um aquecimento pro Tekken 8, né? Vocês lembrarem tudo que a franquia teve a oferecer dos jogos mais recentes. Tá pensando em trazer emulador, o 4, o 5, né? Mas aí até explicar pra galera como é que eles vão conseguir jogar ia ser meio complicado. Ainda tô pensando. Toma. Esse daqui é o Fighting Lab, que é meio que o modo história do jogo, né? Eles fizeram porque acharam que o primeiro Tekken Tag ficou meio vazio nessa parte. E realmente não precisava, né, cara? Não tinha necessidade. A gente sabe que todo jogo que é... traz personagens antigos, novos, ressuscita alguns e etc. Vira uma grande celebração. Não tem que ter uma história. Se você tiver um Xbox 360 e quiser um jogo de luta bem bacana, o Tekken Tag Tournament 2 é uma ótima escolha. Tem... acho que ainda tem promoções da Xbox Live que você acha ele por 10, 15 mango. Inclusive eu comprei ele por 10 mango numa dessas promoções. Tenho ele em mídia física. Gosto de colecionar jogos de luta. O jogo venceu 4 prêmios de entidades diferentes: GameSpot, Machinima, Game Revolution e mais uma outra lá que eu não lembro. Disputou como o melhor jogo de luta de 2012, ao lado de Street Fighter Cross Tekken e Dead or Alive 5, além do Persona 4 Arena. Aqui aquele modo que eu falei, ó, ele vai ensinando os combinhos e você vai fazendo. Não lembrava isso aqui não. Oxe. Tá aí galera, pra vocês Tekken Tag Tournament 2 do Xbox 360. Forte abraço, fiquem com Deus, valeu, falou, fui.